because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody fed my bank. Oi, por que boca, mano? Mano, fala pra você mesmo. Fala. Nem eu sei, parceiro. Tipo assim. Meu nome era Vini do 0800. Aí. Que? Peraí. É, qual que é o seu nome? Vini do 0800, meu nome. Ah, e por que boca? Porque, tipo assim, eu fiz um vídeo na internet, que o vídeo nem é meu, é do outro cara, mas aí eu copiei o cara e fiz na internet. Filma e botar no zap na boca. Então, no mundo tudo é numa cópia, né, velho? Que eu tô vendo. Então já tô podendo fazer daqui, tá de boa. 09. Irmão, daqui a pouco o povo começou a me chamar de boca. Eu já botei no meu Instagram, boca de 09. E por que 09? Boca de latão. Não sei também. Só sei que meu nome é esse. Vini do 0800. É, meu nome antes era Vini do 0800 no Instagram. 0800, sabe por quê? Eu sou muito fã do Matuê, a música do Matuê tem jogando 0800, não dá de rolê na minha cidade, oh. Sabe essa? Não. Essa não. Aquela Kennedy, Kennedy. Ah, mas tem 0800? Tem, na música, pô. Não é 81? Eu tô de 0800, tá? Não dá. Não conhece? Eu acho que não tem, sabe? É 085, que é o DDD da Fortaleza. É. Eu tô de 0800. Eu sou de 085. Ah, então eu ouvi errado a música. Eu botei meu nome vindo 0800, pô. Aí, olha pra ser Vini do 085. Teu nome original é Vinícius? É, meu nome é original... Que tá no registro Vini é Vinícius. Calote. Não, é Vinícius. Vinícius Oliveira. Esse é o original. É o original. Aí você depois mudou pra... Ah, mas o sobrenome meu, cara... Vinícius 0800. Vini do 0800. Vini do 0800. Aí depois ainda eu botei tá pra assim boca... No Twitter, né? Boca de é, latão. Aí depois eu botei pra boca de 09. Qual que você gosta mais? Eu gosto mais... Bocadas. Eu gosto mais... É, Bocadas. Bocadas. O que é Bocadas? Ah, o nome elegante, né? Bocadas. Uma sílaba tônica. E como que foi pra você vir pra cá? Você começou a fazer live? Ah, eu não vou te, eu vou te contar essa. Essa é a pura. Tá, do começo. Tava lá na minha Bahia quietinho. Não vou citar nomes. Está. Alan Jesus que te trouxe? Parecido. Minha mãe, aí minha mãe foi pra casa dela que ela tava construindo na outra cidade. Ó, fui morar lá, tava jogando com meus amigos, pá, com esses caras aí. O que, que você jogava nessa época? Free Fire mesmo, desde 2017. Toma. Ah, era 2017? Tinha 2017? Free Fire, mano. Era 2018? Mas deixa eu ver. Foi que ano que lançou o Free Fire? Lançamento do Free Fire. Ah, 2017, final do ano, filho. 4 de dezembro. O jogo criou desde 2017. Criou e foi lançado em 2018. Então, foi. Aí, tipo assim, aí naquela época, pá, aí um cara lá disse, me contratou, pai, pá, me contratou não, disse, pô, vou te dar uma pinha aqui em São Paulo pra você ser da minha guia. Um cara aí, né? Eu vou nem falar quem é. Falo não, deixa em off. Do é nada, gato, menino, não, vim pra cá gato, pra São Paulo. O cara comprou passagem, ficou tudo moreno na P. Do nada, menino, o cara me deu logo de um contrato, Blue. 3 anos. 80% do cara, tudo que eu ganhasse. Caralho. Que isso? Caralho. Foi. Aí, justo, né? Justo, pô. Justo. O cara me tirou da Bahia lá, do mal, e botou no bem. Aí, minha mãe disse, minha mãe como era, não era cabeça cara, aí passou pra esse daqui. Sua mãe não era o quê? Não era cabeça cara ainda na que época. O que é cabeça cara? Ah, mente milionária, pô. Uma mente esperta aqui no... Caralho. Entendi. Não pega a visão das coisas. Ai, minha mãe passou pra esse aqui, contrato esse daqui. Pô, esse daí é pepino grosso, não vai desse. Aí ele falou, mas se nós não assinar, ele vai pedir o apartamento. Aí falou, foda, nós aluga outro, nós aluga outro, pô. Paga. Ah, então o contrato realmente era uma bosta. Era uma boa, eu olhei, tá ligado? Tipo, já tinha o que, acho, mano. Tinha uma parte de contrato, já que eu tinha feito várias plataformas. Eu não tinha malandragem antigamente, eu fui pegando a malandragem, mano. Como funcionava, pá. Fui pegando a aí eu vi lá, tipo, era 3 anos. Tudo que ele fizesse era, tipo, 80% do cara e 20% dele. Caralho, aí mano. Aí eu falei, porra, viado. Tipo assim... Ele não falou que era 80% do cara pagaria pra ele, mas... Porra, agora 80% é pro cara e 20% era só dele. Então ele trabalhava que não escravo. Porra. Vocês podem falar essa palavra, viado. Mas é gíria. Pode, cara. Então, lógico que pode. É...
Aí eu falei, mano, pô, é justo você trabalhar ali e pegar o quê? Uns 70% no máximo, você, dependendo do empresário, você paga 30%. Se for um cara, tipo, firmeza aqui, o fechamento, mano, que nem vocês dizem, você é meia-meia. Máximo, pô, aí beleza, é, são sócios. Mas, pô, você trabalhar pra um cara ficar rico nas tuas custas, tá ligado? Ah, é não dá. Eu não moro, eu tava lá escravizado. Tava, pô. Aí eu falei, mano, relaxa que você vai ganhar dinheiro ainda, mano, relaxa, tá no começo. Aí tava aquele desespero dele de sair do apartamento, eu falei, relaxa, saiu de menos, pô. Aí eu falei, mano, sai fora, falei pra mãe dele, né? Não acredita nada que ele fala. Você tá de eu prova. Vou falar uma coisa. Se existe um cara mais mentiroso na vida, é esse cara aqui, ó. É, não existe cara pra mentir com esse cara. Por que ele é tão mentiroso? Não sei. Vou desmascarar ele, ó. Se o diabo é o pai da mentira, esse aqui é o avô da mentira. Ele é o avô do diabo. Esse aqui mente. Esse aqui mente. Ó, eu vou pedir aqui, ó. Não tem cara pra mentir com ele aqui, não. Tu é avô do diabo, é? É avô do... Se o diabo é o pai da mentira, aqui é o avô, menino. Conta aí pra ele quantos perfumes tem. Eu posso ter exagerado, mas tem perfume ou não tem? Eu quero ver 27. Ele falou, não foi? 26. Se tiver 10 aí é muito. Se faltar... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Pronto, vou comprar mais 3. Cara, agora, 23. Isso aí é delícia. E aí, olha que tênis, um pra cada parte do corpo. Essa foto é de agora. A minha mãe mandou agora. Mas tem uns aqui que não é importado não, Boca. Não, tem uns que é pro dia a dia, pô. E aí ele ganha. A sua mãe também mandou agora, cara. Tá... Minha mulher agora, eu peço agora. Eu peço... Ela tá ouvindo o papo agora? Ela mandou? Mandou. Ai, um beijo, pá. Pra mulher dele. Não, não que eu seja... Mandou agora, tá ligado? Que divide e multiplica, né? Que divide e multiplica, né? Não que eu seja, né? Seja o quê, Bruno? Moleque, que raspa a canela, mano. Você tá larindo. Ele falou que, tipo... Não sou. Ele não... É bom pé, tá ligado? Pegar a mulher dos outros pra não ter que namorar, né? Veja agora no meu ponto de vista. Conta. Veja no meu ponto de vista. Ele é meu amigo, certo? Certo. Ele tem uma mulher, certo? Certo. Certo. Ele é meu amigo e tem uma mulher. Os amigos fazem o quê? Os amigos, tipo assim, se eu tenho videogame e você não tem, vem cá jogar videogame em casa. Joga nos dois controles. Sim, óbvio. A mesma coisa, pronto. O mesmo exemplo de uma mulher. Se eu não tenho uma mulher, ele tem, nós joga na mulher, pô. Nós dois. Entendeu? Tá certo, porque, tipo assim, vou falar uma coisa. Mulher solteira é mais difícil, porque tem o quê? Você, viu uma mulher solteira bonita, você vai querer? Sim. Você vai querer? Sim. Ele vai querer porque é casado. Mas todo solteiro vai querer. Agora, uma mulher casada. Vai ter uns que vai querer, mas não é muitos que vai querer. Poucos vão querer. É menos disputado, né? Só menos tem disputado. Um, né? Pô, mano, olhando assim faz sentido, pô. Concordo com o Boca de 09. Menos disputado, mas por isso aí... Mas eu não sou talarico, não. Comigo não tem essa de mulher de amigo, não. Comigo não tem essa. Você não é raspa canela? Sou não, sou. Tem umas minas que você é fã, que você gosta? Poxa, tem umas que fazem minha mente pirar. Apaixonado. Mel Maia. Você é apaixonado por... Sou. Mente pirar? Ele queria ir pro Rio de Janeiro pra festa. Ô, Lacha, para de explanar aí, cabeção. A mãe dele não deixou não, tá ligado? Deixou não. Mas ela te convidou? O Senik, o Senik não deixou. Você não deixou, Senik? Senik é... Era Sim, que ele é muito calzeiro. Nós ia pra essa festa, tava tudo combinado. Não, mas tipo assim... Lá você ia ter quantos anos lá? Hã? Lá, você ia ter quantos anos? Lá eu ia ter o quê? 17 e ia fazer 18 no dia do aniversário. Pra comemorar, né? Ia ser aniversário junto, né? Aí Senik disse, ah, que não sei o que, levou. Do nada, menino, deu a hora, cadê Senik? Só me respondeu 2 dias depois do negócio. Te deixou na voz, caralho, Boca? Caralho, você é doidinho pra ir pro aniversário? Esse moleque, ele tá ligado, ele quer ser um adulto já. Top 5 de crushes do Boca. Ah, top 5, rapaziada, você falar. Sabe que fala. Fala reto mesmo, sem clublismo. Sem clublismo. Sem clublismo. Sem o quê? Clublismo. Clubismo, sem clublismo. Claro. Vocês entenderam. Sim. Top 1. Fala no Mike. Vou botar meu Maia, porque ali é outra parada, né? A segunda, eu vou botar... Fala mais próximo. O primeiro é meu, mano. A segunda eu vou botar, deixa eu ver. O moleque, eu, pô, admiro muito, mano. Papo reto. Que um dia assim eu penso, tá ligado? Vou botar a... A quem? Luísa Souza. Eita, peste. Luísa Souza? Souza. A terceira, papo reto mesmo. Tô vindo aqui. Eu tenho que ir. A mulher de respeito. A terceira, eu vou botar a minha califa. Esse daí, porra, a estreia da manhã. A estreia da manhã. A estreia. Porra! Uma mulher de respeito. Da onde você conhece ela? É rica, né? Da onde você conhece a minha califa? Das internet. Mas ela é árabe, ela mora muito longe. Ela não fala nossa língua. Netflix. É, mas eu entendo árabe, pô. Entendo, caralho. É muito. A quarta. Eu vou botar, deixa eu ver. A quarta. É mente milionária. Eu vou botar. Como o nome daquela mulher, porque é bonitona? Porra. A Vanessa Lopes.
Você gosta de TikTok? TikTok. E aproveitando que segue lá no TikTok. Bonita, né? Vai estar tá aí. Dança bem. Braba. Desenvoltura. Outra dela parada. É a quinta aqui no meu top 5, sabe o que eu vou botar? Essa mulher aí, se eu tivesse assim, eu já tava, já dava meu dinheiro, meu salário, dava tudo pra essa mulher. O contrato. Caralho, tudo. Tá. É, deixa eu ver. A outra assim que eu admiro muito também. E nem sabe. É, pegava? Tem uma aí, pô, como o nome? A ultiminha, a última, a quinta. A última, lembra? Última. Cantora, TikTok, a youtuber. Você gosta de alguma... Engraçado, velho. Tem que pegar só eu que vejo isso. YouTube eu só assisto... Só assisto... A mulher de racha, né? É, eu vou botar a mulher dentro do top 5, que eu respeito. Eu respeito ela, mas vou botar ela no meu top 5. Vai que né. Vai que cola. Tem que ficar ligado já. Ficar ligado. Top 5, então. Como é que é dividir a vida com um cara desse, mano? Que tá de olho na tua mulher. Cara, tipo... Ah, mas é casada, né? Será que pode? Mas, tipo, se ficasse solteiro um dia, tá ligado? É, tipo, mas você tá falando assim que acha ela, admira é, ela. É, admira, tá aí na costa, velho. Papo reto. Papo... Eita, Coringa. Aí, Coringa, aí, Coringa tá amigo vendo de aí, profissão. Ó. Não, Coringa, pera meu... aí, não, pera aí. Coringa é meu irmão. Denúncia, pô. Denúncia. Coringa ajudou. Não, vou ligar pro Coringa agora, mano. Pô, Coringa é meu irmão. Coringa no começo fortaleceu, o moleque deu um PC, é pai. Mesmo, o cara quer pegar a mulher do cara. Não, não quero. Eu admiro, eu admiro. Vai com o dia. Tu tem telefone do Coringa? Você admira o que nela? Você admira o que nela? Deixa eu ligar pro Coringa. A pessoa dela? A pessoa, pô. Admira a pessoa. Deixa eu ligar pro Coringa agora. Você não viu a trend que ela tá fazendo agora, não? A trend? Que ela dança na cama em casa. É, essa trend aí é boa, né? Deve ter ligado. Qual é aquela frase? O quê? Mulher casada mata mais que revolta. Não, mas eu não quero pegar nenhuma mulher casada. Você admira, né? Eu admiro pela pessoa. O trabalho da pessoa. É, o trabalho da pessoa. Sim. É igual o Igão, mesmo, você admira o trabalho dos caras. Sim, eu trabalho o trabalho dos caras. Mas eu não tô no seu top 5, eu não entendi. É. Não, porque, tipo, mulher, pô, você é mulher. Não, é verdade, você tem toda a razão. Aí ele tem um. Aí você tem um. Mete melhorar. Treinador de Nova York? Treinador, sou. Ah, você ficou sabendo, né? Não sou mais, o povo me deselegeu. Sério? Por quê? Sofreu. Não, mesmo, pô. É foda, velho. Pra impeachment? Me deselegeram, pô, bateram panelinha. Me botaram pro Brasil de novo, pô. Bateram panelinha. Mas por quê? Cadê aquele pô que foi o café? Delícia, é foda, velho. Eu vou fazer o café. É bateram panelinha pra mim, me tiraram lá do... Eu era senador, senador, pô. Qual era o senador? Isso, o que um senador faz? Vou te dizer, esses caras aí, pô, que viram senador aí, pô. Você sabe, né? Não tem ninguém certo, os caras, ó... Pega. Aí eu entrei pra me eleger, me eleger. Caralho, mano, que eu tô falando isso, velho. Chegando lá, eu vi o senador. Avisei no meu Instagram, tá? Irmão, botei asfalto na rua. Botei na maior que não tinha asfalto? Não tinha. Colocou. Menino. Asfalto, botei a pata, botei... É... Ó. O quê? Meu corte e minha vida, eu botei... Meu corte, minha vida, viado. Meu corte, minha vida. Não, velho. Meu corte, minha vida, velho. Nós tá percebendo mesmo. Meu corte, minha vida. Aumentei o Bolsa Família. Entendi, não virou mais Bolsa Família, virou Bolsa Cidade. Não, Bolsa Família pra cada cidade. Pra cada cidade. Esse é o senador do povo. Aumentei tudo. A picanha lá, você acredita que o povo não tava comendo picanha lá em Nova York? Não! Não tava. Tava comendo o quê, pô? Frango. Isso não tá pouco certo. Pão. Não tá certo isso. A picanha lá, se não me engano, era 20 dólares, que aqui no Brasil é o quê? 100 reais. Isso. É até caralho. Aí eu fui, botei o quê? Abaixei, no pô. Lugar de porque luxo, os caras aumentam o preço das coisas, o feijão, pô. Aumentando o preço do feijão. Eu abaixei tudo. Ô, Bia. Quanto que tá a picanha aqui? 40 conto, 50... 80? Caralho, Boca de 09 falou que 100 conto aonde que ele mora, filho. 1 quilo. Porra. De mão, abaixei tudo. Mas o povo não gosta de quem presta, né? Só gosta de quem não presta. É, me tirou da propina. Caindo no encanto do vigarista. O cara chegou lá prometendo tudo e todos. Quem que se tirou? Michel Tremper. Prometeu tudo todo, Michel Tremper, e tirou. Você pensa em dar continuidade na sua carreira política? Sim, eu quero me eleger esse ano. Ok. Quero me eleger aqui no Brasil, a presidente. Presidente? Presidente. E quais são as suas propostas aqui pro Brasil? Ah, minha proposta eu vou botar tipo assim.
não vou deixar cair no canto do vigarista. Tipo assim, aqui no Brasil, eu vou fazer uma coisa que você sabe, aqui no Brasil eu vou fazer o povo sexualizar mais, socializar. Aqui no Brasil, tem muito morador de rua também, vou fazer um AP pra cada morador de rua, tipo... Boa. AP dos moradores, tá ligado? Botar cada morador... Ó, minha ideia, mente cara. Botar cada morador dentro de um apartamento, não vai existir... Pronto, primeiro passo, não vai existir mais morador de rua. Boa. Aqui no Brasil, o povo tem o quê? Gasolina. Tá pra sabe o que eu vou fazer com a gasolina? Cada litro aí tem o quê? Pô, cada gasolina... Vou botar o quê? Tá quase 10 contos, sabe quanto eu vou botar? Quanto? R$3 uma gasolina, pra que tudo? Uma gasolina? R$3 uma gasolina. Um litro. Isso. Aí. Eu não quero muito dinheiro, eu só quero ajudar o povo brasileiro. Eita, eu só quero ajudar o presidente, povo brasileiro. 09, pode votar em mim. Eita, Feste! Esse é meu presidente. Tem, mas tem uma proposta surpresa que você pode revelar hoje? Ah, vou revelar aqui porque, pô, já tá no calor do momento. Esse é o momento, esse é o momento. Ó, o microfone. Eu posso olhar onde? Povo brasileiro? Aqui, nessa aqui. Eu vou me eleger. Pode votar em mim. Uma coisa que vocês estão precisando muito, trabalho. Eita porra, ninguém esse vai precisar trabalhar. Todos vão estudar em casa. Marketing digital, Hotmart. Isso aqui, todos vão trabalhar pelo computador. Mas quem não tem computador, boca? Ele vai dar. O presidente vai dar. Vote em mim, Brasil. Vote em mim, que aqui o Brasil vai mudar. Tá botando aí com o vice-presidente. Daqui pra cima, é só pra cima. Foguete não tem ré. Foguete não tem ré. Bota você com o braço esquerdo. Braço esquerdo. Você não sabe, mas eu estudo isso. Sabia que a água do mundo pode acabar? Porque tipo assim, olha pra minha mão, aqui é uma bola, eu né? Vi no estado, a bola tem água ao redor. Não, água redonda não. Tem água. Sabia que tipo, essa água aqui acaba? Sim. Por que se essa água acaba, por que a água do mundo não pode acabar? Verdade. Aí você tem um ponto. Ele tem um ponto. Mexeu aí. Até com a mente do mexeu com a mente do né? Eu? O mundo tem quantos anos? O mundo? Quantos anos tem o mundo? 162, se eu não me engano. Tudo isso? Cara, falaram que tinha 6 milhões de velho. Bilhões, quer dizer. 6 bilhões de anos. Aí falou assim, não sei o quê. É o quê? Quantos anos? A Terra, mano. Quando não tem a Terra de existência. É o coisa aqui. Falei 4,5 bilhões de anos. Ah, agora que eu me lembrei. Então falta... 6,5 bilhões de anos que falaram que ia acontecer um bagulho aí. Vamos ver lá. Se eu não me engano. 162? Porque é desde das épocas lá do anticristo, pô. Por que fala 10 mil antes de Cristo? É, 10 mil anos atrás, ó. Tipo assim. Essa água aqui demora o quê? O tempo que tu beber pra caralho. Já bebi assim, a segunda. Essa água demora. Quanto tempo? O tempo que tu beber pra acabar. Ele acredita que desde o ano do anticristo tem água? É verdade, tem água faz muito tempo. Acabando, pô. É verdade. E nós não sabemos. Mãe. Quantos litros tem na Terra? De acordo com os cálculos, são. Caralho, que mãe. Aqui é mil, milhão, bilhão, trilhões, quatrilhões, quintilhões, eu acho que é. Quintilhões, sicilhões, eu acho, sicilhões. Porra, melhor, se nem falar esse nome, melhor, calma aí. Calma aí. Calma aí, deixa eu falar aqui. Um, dois, seis, zero, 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 zero. Ajudou pra caralho, ajudou porra nenhuma. Tem uns 1,251 bilhões, 250 quindilhões.
É isso daí. Não tem o mesmo tanto de água que teve no começo, mas, né? Mas eu te falo, mas por quê, ó? Mas água nasce, né? Quando tem, nasce quando onde? Tem incêndio? Na nascente. Na nascente? É. Água nasce? É. Tu não nasceu? Nasci. Então a água também nasce. Da onde? Tu nasceu da tua mãe, pô. É. E ele que é teu pai. A água nasce da onde? Embaixo do lençol freático, pô. Tem, é. Lençol. Se você pegar o H... Dois O. E o O? Que é H? Vamos ver se tá ligeiro. Oxigênio. Oxigênio. E o O? Oxigênio. Oxigênio. Organismo. Entendeu? Se você juntar esses dois elementos, você faz água. É, né? Tu não namora não, Boca? Só você que não tem companheiro. Nunca vi uma mulher na puto, vida. Sou puto, sou puto. Você sabe aquele puto que não pega ninguém? Duvido. Tá aqui, ó. Duvida. Ah, eu sou puto, né, mano? Mas você já... Não gosto de namorar não, já falei. Você não fala, tipo assim, nós tá aqui, amigos aqui. Tem uma galera assim. Tem ninguém vendo, é só nós. O bagulho é só nós. Papo reto. Mas tu já deu uma bagaçada? Não, bagaçada eu nunca dei, não. Na verdade. Mas tá novo pra isso. Eu fiquei mentindo no meio de amigo, nunca dei bagaçada, não, mas, pô. Tá novo, mas você tá aquela vontade? Não. Não? Mano, eu vou falar pra você, bagaçada não é tudo na vida, irmão. É isso. Fala isso pra esse cara aqui. Bagaçada não é tudo na vida, irmão. Abre a mente dele. Tu vai bagaçar ali, pá, uma vez ali, bateu. Bagaçada tem abstinência? Tem, pô. Isso aí é uma eu coisa sei, que você vai na sua cabeça. Fala, pô. Isso aí é tudo psicológico. Ah, isso aí você vai sentir uma vez e outra. Mas não me venci isso, 14 anos, sem bagaçar. Pra que eu vou querer bagaçar se eu já passou vivi, tá, quando vivi isso a tudo, primeira, eu já nunca era. Senti vontade, pra que agora eu vou sentir? Verdade. Entendeu? É. E você tá novo também. Isso não é tudo na vida, pô. Ô, Boca, eu vejo que você é amigo dos trap. Trap. É, sou amigo dos caras, os caras é brabo, né, mano? Os caras é brabo. Porque você é mais fã, assim, você fala, pô... Matuê, velho, papo reto. Você é fã incondicional do Matuê. Incondicional. O nome dele era 07. Ele gosta do Matuê. Orochi, Borges. Mas você já trombou o Matuê? Não. Pode entrar. Cara, até eu olhei, cara. Aí é foda. Aí é foda, pô. Até eu olhei, cara. Ô, verdade. É briga, pô. A tua preferida do Matuê? A minha preferida é a morte do Autotune. Toma, porra! A morte do Autotune. Cadê? Como que é? Canta três pra nós. Canta pra nós. Pega a visão. É porque eu tenho amnésia, pô. Porque a música toda é. Fiquei tu sabe essa música? Você escuta aí, pra ver isso aí. Duezinho do 08. É, duezinho do 08, cinco. Sento no sofá, eu fumo cinco. Gramas e gramas andando, copo cheio de lama. Andando mais congelado do que os gringos. Enquanto meu gato minha na porta do estúdio, eu tô arrumado que um telescópio, tarugo, charuto. E pra esses bosta que fala que meu furo é sujo. Eu juro que nunca fui de ouvir opinião de surdo. Sai do meu caminho, eu tô fazendo dinheiro demais. Meu dinheiro é fácil demais. Eu nasci na guerra dos meus pais. Aqui com o Tune, agora aqui eu tô velho. Eu só tô querendo paz. Acordo bom, um enquanto fluxo. Dividindo a peça pro meu sogro. Calma, Pikachu. Aqui com o Tune, tá ligado? Porque aquela lá tava cantando. É o TZ da Coronel? TZ da Coronel. É abusadão, né? É. Essa daí é a pura, né, mano? Abusadão. Essa é a pura, é a pura, a pura. A pura essa é a pura. Oh. Mas canta com autotune ela. Abusadão! Medusa Versace! Revi que tá no pulso, pode avaliar meu traje! Brilha o cordão! Rico dos quilates! Esquilate, velho! Dido pra deixar as patinhas à vontade! Autotune! Fica parecido com ele, não é? Igualzinho! Porque quando eu boto o autotune na voz, fica parecido com ele no canto. Então você não precisa de do computador. Do mecanismo, né? Eu tenho na minha garganta o próprio autotune, eu tenho duas mandou, vozes. Cara, aquela do Pikachu. Ó, eu vou fazer MC Pikachu. Uma noite com o Pikachu, tu não esquece nunca mais! Aí, alô, meu gostoso! Pode entrar aí, Pikachu, pô, eu sei imitar todos. Esquece. Caralho, todos? Tem mais um que tu sabe fazer? O Boy, sabe imitar o Boy? Gil. Raul Gil? Raul Gil? Vamos aplaudir! Eita, peste, igualzinho! Igualzinho! Silvio Santos, você sabe? Silvio Santos? É. Mas olha lá, olha o dinheiro! Aceitou! Ele é completo, tá ligado? Luciano Huck. Ah, esse daí acho que não sei não, Luciano. Mas aí também é demais, né? Tinha o cara imitar todo mundo. Muito bom. Mas e o... Calma aí. Sabe cantar uma do Borges, iPhone branco? Sei, esse daí. Eita, pô, Borges é meu parceirão, pô. Borges é teu parceiro, BG? É. Aniversário do boa, Borges né? Esses dias aí, é, parabéns. Foi ontem, né? Acho que foi. Foi. É parceiro dele, né? Nem aniversário daqui. Ah, não, dei, eu acho. Deu? Tu deu. E como que é a música? Feliz aniversário. Ah, tá. É.
carro blindado. Pneu queimado, preto empresário, fumaça pro alto. Beck, da lalá, meu contrato é muito caro. Ela pergunta o que eu acho dessa bunda. Eu adoro, eu me amarro. Bonito, cheiroso e rico, porque chora, Caio Castro. Bitch, conta o dinheiro pro tiqueto. Bitch, meu iPhone é branco e meu é preto. Bitch, vou me chamar de Mac pro quarteto. Bitch, que original, Bison Gueto. Bitch, fita pros criada main street. Bitch, você gosta muito de swing. Bitch, maquinha de fita tá no pique. Bitch, joga pra tropa do nego chique. Bitch, caralho, poxa. Isso foi foda. Foi brabo. Gente, no começo ele usava falso. Você pegava o Lacoste e arrancava, tá ligado? Você usava falso? Era pra ter visto o inteiro, velho. Ou depois eu vou ver em off, papo reto. Usava, parecia um lagarto. Usava. Nunca usou. O jacaré parecia um lagarto. Não, não, para tudo. Isso aí é tinha, coisa séria. Tinha uma que, tipo, o de a boca da era uma mais torta do que a outra, tá ligado? É? Tinha um que ele comprou, o cara vendeu com calango pra ele, tá ligado? Era um calango. Era jacaré. Papo reto, eu não tinha condição, mas eu nunca usei Lacoste falso. Nunca. Irmão, olha pra mim. Os caras mandavam de parceria, nem usava. Eu só usava quando eu comprava Lacoste original. Eu posso pegar todo o meu closet dela, não vai caber porque é um pântano. Não vai caber toda a minha Lacoste aqui, mas eu tô te falando sério. Não é, todas é original. Se a Lacoste chegasse boca, eu vou patrocinar você. Só tá já tem aí. Tudo. Já tem tudo. Pô, Lacoste, né, mano? É o dinheiro, né? Seu guarda-roupa parece o quê? Um pântano, na Lagoa Azul. Só pântano, só crocodilo. É pouco jacaré pra muito pântano. Eu vou te falar, ele tá com ideia. É pouco jacaré pra muito. Não é pouco pântano pra muito. Muito jacaré. Eu acredito que esse moleque ele tava pesquisando jacaré pra comprar um jacaré. Eu ia comprar um jacaré, que eu sou muito viciado. Caralho, mas, também vem cracuda. Piscina, né, pai? Não, e também deve ser comprar. Caro pra dar comida pro não, jacaré. Não, eu ia comprar como no arigatô. Que é isso? Puta que pariu. Arigato, que porra é essa, né? Tu tá falando em japonês, neguinho. Qual foi? É um jacaré. É arigato. É arigato. Arigato! É um arigato, eu ia comprar um arigato. Aí tô de e o cabelo assim. não tá na régua, hein, boca? Nossa, aqui é uma coisa. Um ato falho, hein? Por que não tá na régua, porra? Ah, eu papo não é putífero, mano? Calma aí, eu vou mostrar! Ah, tá. Quase mordeu. Isso aqui, tipo, cuidado, cabelo é uma coisa que mexe muito comigo, me deixa triste, tá ligado? Por quê, meu irmão? Eu odeio ficar sem régua, tipo, eu me sinto cabisbaixo. Então por que você tá sem régua? Ah, porque eu tenho que fazer, eu vou ter que fazer um filme? Aí, tipo, não pode... Ai, nem não soube, não, velho. Aí, não véio. Pode cortar o cabelo. Pera aí, eu vou te dar só não. Uma. Eita, porra, você não pode, não, rapaz. Do seu não soube, não. Você vai fazer um filme? É, aí, tipo... Ele aí, fez. Eu quase tomei uma multa no filme. Que não podia cortar o cabelo, eu cortei, que eu não tava mais aguentando a mata tônica. A mata tônica, velho. É mata atlântica, velho. Não, velho. Não, velho. Aí eu cortei o cabelo e tomei uma multa do cão. Que aí, filme é esse? É, Claudinho. Carro blindado! Pira queimado! Vem me dar lalá, meu contrato é muito caro! Ela pergunta o que eu acho dessa bunda. Eu adoro, me amarro! Bonito, cheiroso e rico! Porque chora, Caio Castro! Bicho! Vou contar o dinheiro, budiqueto! Bicho! Mas meu iPhone é meu que meu pão preto! Eita, bicho! Tu é caloteiro, Boca? Porra, falam que ele é. Não, não é tá se te deram dinheiro, não fica pra tudo. Tu tá investindo, né, com o dinheiro das pessoas. Tipo tu emprestou assim, dinheiro pra ele? Mete milionário. Eu não empresto, eu dou. Porque eu sei que eu não vou receber. Caralho. Tipo assim, então isso é uma falha dele. É um apostado que nós joga. Aí tipo assim, mano, já perdi muito dinheiro nesse apostado. Porque é o mais ruim do time e falou que era eu. Aí tem uma fase que eu não quero mais pagar, tá ligado? O apostado é só entretenimento. Tem uma fase que eu não quero mais pagar. Hoje parou assim do nada. Aí tipo assim... Aí eu não quero mais pagar, mas não sou caloteiro, eu só não quero mais pagar esse caloteiro. Não. Eu não recebo dinheiro, só não pago, pô. Mas se te empresta, você também chegou não paga. Chegou a época que o Senig falou, rapaz, deixa de Boca jogar não, que ele tá perdendo muito dinheiro. Sei porque lá, chegou a hora que o Hudson, Serói vai pro cu, tá ligado? Ele fala, só vai jogar se pagar. Uhum. Porque, tipo, era, é uma regra assim, a gente, se morresse, pra você voltar a jogar, dá pra salvar. Você tem que pagar R$25. Tá ligado? E se você ganhar, você ganha 150. Você ganha 50 no cara. Perder 300 conto todo dia. 300 vezes uma. Botou um teto pra ele. 300 conto. Você só pode perder 300 conto. E uma partida perdeu os 300. Puta que pariu. Cara, morreu demais, Boca. Tu não é bom. Muito viado. Esse apostado aí, tu perde muito dinheiro. Botei 307, que é uma semana.
Então, quanto que é? 2100, sim. 2007? Mano, papo reto. É muita grana. 2007 deve 2100, pô. Deixa eu ver. 2100, né? Vezes 7. Falei, porra, 2100, pô. Vem com o contador, que é o homem. 900 mais 900? Não, deixa ele. Deve dar um. Ele é bom, ele consegue. Ah. Vai. Hã? Ah, ok. Não. Fala aí, olha aí. Cadê aí? Dá o quê? 300 vezes 7. 900? Não. Puta que pariu. Acho que não, 300 vezes 7. 9 mil? Puta que pariu. Eu não sei, mano, é porque tipo assim, não... 14. Ô, oh, 3 vezes 7, 21. Então? 21 mil. YouTube é. Tá bom, mano, fazer live no YouTube? Ah, pra mim tá, mano. Pô, não faz isso todo dia, pai. Mano, não tá, não. É verdade. No, pro Boca não tá, não, porque ele toma ban direto. Que é criança. Ah, é? É abrir, pô, cai. Só posso abrir sem minha cara, pô. Ah, é? É. Ele comprou um manequim pra deixar do lado deixar dele. Deixar de lá pra dizer que é meu pai. E cadê que funcionou? Caralho. Aí ele tava perdendo tanto manequim que ele quebrou o manequim, mano. Deu voador no manequim. Oxi. Você agrediu o manequim? Oxi, demu, que só o cu tava perdendo o jogo, não tinha nem pra descontar. Toma. Tava no manequim. Tava só porradão. Porradão. Quando você me toca, arrepia a pele. Eita, meu Deus, que essa porra. Deixa até pôr os dois fones. Caralho. O seu sorriso não me toca, mas eles me ferem. Eita. Eu não tô feliz. Você também. A gente tá enganando quem? Alto-tune. Sobe. Tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo. Tudo, tudo. Menos um casal. Eita peste. Doa quem doeu. No, no caso, eu tô indo embora com minha ficha ali. De saudade de cabeça erguida. Eita porra! Eu vou sofrer, mas não vou recair. Nada, mas, ele pastor, mas já você cara. Vai precisar de Eita! Chega, me arrepio, papo reto. Meu pedaço de pecado, de corpo colado, vem dançar comigo. Quero ser teu namorado, ficar do teu lado, falar no ouvido. Que você é a mais bonita pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo de beijo, fazer vaqueiro feliz de verdade. Vem matar logo de beijo, quando te beijo acabou com a saudade. Tô querendo te pegar de novo. Tô querendo te esquecer. Tudo que a gente já fez foi pouco. Quero seu corpo no tudo bem. Tô querendo te beijar de novo. Chama, porra, tô querendo te... Agora é o Michael Jackson. Qual que você quer do Michael Jackson? Billie Jean. Não, não. Qual? Não, qual? Ele tá perto. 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 Não, só uma, só pra finalizar, a terceira, vai. Qual? Foi João Gomes, Michael Jackson. Manda um Zé Vaqueiro aí, vai então. Dum, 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 dum. Pã, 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 pã. It's shining down in the green. I'm on the scene. It's shining bright on me. I'm in the love. Do the dance. I'm on the run. In the mire, in my own. I'm just vibing. All night, on road. I'm being honest with me. In the mire, in the room. In the mire, in the room. In the mire, in the room. Você perdoaria uma traição, Boca? Como, menino? Imagina tu chegando na tua casa, o cara, ei, na moral. O cara chega lá na tua casa, Boca. Tá a tua mulher lá com o cara e tu vê. E se ela falar, amor, você não viu nada. Você não viu nada, isso é mentira, amor. Eu começo a derreter chorando. Aí, ó. Se você chorar é porque você gosta dela. Então, por isso é o amor. Aí você acredita no amor? Sendo que ela te traiu? Pô, a mulher, ela te amava assim e ainda não. Eu acho que ninguém explica o amor, né, mano? Porque não existe, por cima.
cabeça. Amor é coisa. Pois amor aí, é só um pelo psicológico. Tá amor correto. Mesmo é a pessoa que por 9 meses com você na barriga, nasceu, te criou pra você viver no mundo. Isso sim, um amor. Amor é só de mãe, pô. Você acha que alguém. Agora, tu grande aí. Eu. Todo fofão. Tu acha que alguém ia te botar na barriga pra ficar 9 meses? Não cabe, né? Não cabe. Só o elefante. Boca. Mentira, aquela lá. Essa menina é um puro talento descendo. Eita. Pega a menina, puro eita. Talento descendo. No bailão ela gosta de bailar. No bailão ela gosta de bailar. Mina rebolando pique, Anitta. Escuta a batida, do nada ela fica dançarina. O quê? Bota pra quicar. Bota pra quicar. Porra! É? As mina gosta? Tá porra, direct meu. Para. É gostoso pra cá, é gostoso pra lá. Reage babando na minha foco logo cedo. Ai, morre. Preto. Como vamos cantar essa? Ai. Essa daí é braba, né? Vai. Arranjou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. Lesi no suporte, no bolso, com várias notas. Emoji babando na minha foto. Atune, fala pra mim! Ai, preto! Grita pra mim! Ai, preto! Ô, geme pra mim! Ai, preto! Ai, caralho! Ele achou 4 preservativos em cima do guarda-roupa dele. Ele falou que ele não usa e não é mãe dele. De quem era? Ah, vou contar essa história. Tipo, eu fui procurar meu chapéu. Né, esse não. Tá lá em casa, aquele preto. Aí, tipo assim. Tá? Tá. Eu quero. Aí, tipo assim. Tinha lá. Aí eu fui procurar em cima do guarda-roupa. Tinha 4 preservativos. 2 de tutti-frutti, que eu não sei pra que serve essa pele. 2 de tutti-frutti. E tinha outro normal lá, preservativo. Aí, tipo assim. Menina, aí eu fui perguntar pra minha que minha mãe não usa essas coisas. Eu e minha mãe é castrado, nós não usamos esse negócio. Nós é castrado. Aí eu mandei foto pra minha mãe. Minha mãe. Quem castrou tua mãe, porra? Todo mundo, médico. Todo mundo. E você se castrou também? É, eu tirei foto, pá. E disse, minha mãe, de que esses preservativos? No plural. Hein? Aí ela disse assim, que é amigo dela que deixou lá. Não. Amigo dela deixou lá. Um amigo dela foi lá e deixou lá os preservativos, pô. Amigo. Ah, entendi. Um amigo. Aí deixou lá os preservativos, mas aí eu joguei fora e um eu abri. Pra ver, eu disse trutti-frutti. Eu nunca vi essas camisinhas de trutti-frutti. Aí eu peguei. Você de morango também. É, eu mordi pra ver. Pô, tinha gosto de fruta mesmo, mano. A camisinha tinha gosto de fruta. Tinha gosto, papo reto, eu mordi uma. Você mordeu a camisinha, pô? Foi. Tinha gosto de fruta, aí ficou o óleo na minha boca.